got a nigga mad. Fala galerinha, beleza? Champs Game na área. Então rapaziada, vamos do zerar a parada, certo? Cadê a galera de novo? Vamos do zerar essa porra toda aqui. Quem disse que o dozeiro morreu? O dozeiro tá aqui, tio. Funk dozeiro no bagulho. Vamos jogar aqui com... Nossa, velho. Nossa, que merda, hein? Nossa, quase mais um. Ih, mano, vai, tio. Corre lá, parada lá, mano. Desculpa, nossa, o cara ficou parado, tio. Nossa, isso dá uma raiva, mano. Vai lá, João, mostra pra ele o que eu tenho que fazer. Ih, os caras do nosso time também é meio 13 do bagulho, se liga. Dudu na versão, nossa, velho, ah, João, você é de brincadeira, tio, tá passeando aí. Você é louco, mano. Os caras estão tudo de brinks no bagulho, já vamos ficar aqui, vamos logo. Creighton está online, nossa, o jogo já tá louco, já meteram a C4 ali no bagulho. Logo aqui, ó, olhou. Tomou a dosada na cara. Ah, velho, tá de brincadeira, eu morri com esse robôzinho, como? Fala pra mim. Fala pra mim, como que eu morri com esse robôzinho? Não, você é noob, cara, que loucura. João fez um bagulho aqui, porque... vamos lá, João. Vamos lá. Caralho, C4, onde foi parar, tio? Ei, moleque! Chupa, filha da... Cara, não me vira aqui, mano. Foi deserdado. Come along. I'm up high right now. Nice.
Cê é louco, cachoeira. Essa doida aí come solto no bagulho. Cê é louco, só duas nas orelhas. Nossa, ganhei esse revivão ainda, lindo. Valeu, moleque. Nossa, já vou catar aqui, ó. Virar aqui, que o bagulho tá louco ali. O cara já pulou lá pra baixo. E a primeira... Essa daí. Essa porra aí, cara. Ah, velho. Caraca, maluco. Não é. Deixa eu ficar todo por baixo, por cima. Como é que o bagulho tá louco, hein? Ah, velho, cê é louco, mano. Mata tudo, mata tudo. Boa. Isso aí, tio. Não deixa ninguém passar essa porra aí, não. Fala pra mim isso aí, galera. É louco, mano. Que coisa maluca. Cara, não tem coisa pra lá. É isso aí, galera. Mais um potidinho maroto aí de 12. Vocês viram que eu tô mal pra porra jogando de 12. Que pelo amor de Deus, mano. Vamos ver como é que foi o proceder aí das 12 aí, certo? Se gostou, deixa seu like, seu favorito, compartilha nas redes sociais com os amigos. Se não gostou, dá uma comentada aí no que você achou dessa porcaria de vídeo, porque maluco, vai errado, tiro de 12 assim na casa do chapéu. Beleza, galera? É isso aí, valeu, fui! Snoop. Da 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 da.